É, Thiago. Pô, carro, melhor, deixa pobre, velho. Melhor parar de olhar o carro por baixo, hein, velho. Queda, de boa? Boa. Tranquilo, cara? Mais um vlog? Mais um. Tem informação pra gente deixar pra galera? Sempre tem, né? Sempre tem, né? É isso aí, já eu explico pra vocês que BOzinho que tá pegando nessas pinças aqui, pessoal. E aí, Samuca, tranquilidade? Suavidade. Isso aí. Pessoal, quinta-feira, deixa eu virar aqui, ficar ideia com vocês. Quinta-feira, final de tarde, 10 de março de 2022. Estamos com poucos carros na oficina, mas eu vou tentar deixar para vocês aí algumas informações técnicas, algumas curiosidades aí, como sempre. Espero que gostem do vídeo. E aí, rapaziada, quer dizer que o sangrador sangrou até morrer? Até morrer. Pessoal, pegamos um Civic ali para fazer revisão, um New Civic, modelo EXS, né? O Civic mais top que saiu aí na época, 2008, se não me engano, ou 2009. É 2008, né, Samuel, aquele Civic? 2008, se não me engano. A maioria que a gente pega é 2008, né? 2008 e preta ou prata. É sempre essas duas cores, né? Branco, assim, esse branco é o primeiro, né? O primeiro que a gente pega. Já vou mostrar ele pra vocês ali, pessoal. E é o seguinte, eu acho que o sangrador da pinça passou tantos anos sem ser tirado do local, pessoal, que ele quebrou, tá? Esse aqui já é um novo. Pra poder tirar o resto mortal do velho, a gente teve que furar, passar macho, aquela coisa toda, vir com uma ponteirinha, batendo, tirando aos poucos com o máximo de cuidado para não estragar a pinça. Aí beleza, colocamos aqui um sangrador novo. Na outra pinça, pessoal, a mesma situação, tá? Quebrou dentro, tentamos fazer de tudo, né? Calor, deixamos com WD-40, a gente deu umas pancadinhas, né, antes de tirar o sangrador. Eu tava dando umas pancadinhas aqui, ó, na ponta do sangrador, Samuel deu até uma ideia, coloca um... Ele deu a ideia de fazer o seguinte, pessoal, colocar um soquete aqui assim, ó, tá vendo? E bater no soquete pro impacto pegar legal no sangrador. Mesmo assim, não deu jeito, pessoal. Tentamos apertar, desapertar, com o máximo de cuidado, mas quebrou o sangrador dentro. Mas de boa, estamos desenrolando. O único BOzinho agora é que esse sangrador aqui, a gente não acha pra comprar, tá? Só achamos até agora no Mercado Livre, vai demorar pra chegar. Então a gente tá tentando, o Vinícius, né, tá tentando desenrolar lá com algum fornecedor na região que tem isso daqui. Beleza? É isso aí, galera. Continuando aqui as gravações, estamos com o Vectra aqui 2002, 2.2, 8 válvulas, top. Nosso cliente e amigo aí, Thiago. E é o seguinte, pessoal, esse carro aqui tá com uma partida longa. A gente já tá começando a tirar o banco traseiro aqui, ó. E aí, Adel, de boa? Colocar a bandeja de baixo, tirar o banco traseiro, pra poder acessar ali a região da bomba de combustível. Mas eu já vi um defeitinho aqui que é conhecido da galera aí, ó. Vamos ver se vocês também conseguem notar. Regulador de pressão de combustível, né? Ele vai ligado aqui na flauta, no tubo distribuidor. Eu tirei ele aqui, pessoal, já senti um cheirinho forte de combustível. Não pode, aqui é para ter só vácuo. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar o vacuômetro ali e, ó, acho que as gotinhas aqui já denunciaram, né? Mas vamos pegar o vacuômetro aqui e ver se esse regulador tá bom. Aí, pessoal, ó, tô colocando vácuo aqui no regulador, ó, e ó, puxando combustível, ó. Tão vendo? Então aqui, regulador de pressão de combustível já era. Além dele causar um excesso de combustível no funcionamento do carro, ele faz a linha aí perder pressurização. Então, primeiro defeito, primeiro problema, né, regulador de pressão de combustível. Vamos substituir para ver se o defeito vai continuar. Ou já vai ser sanado por aqui mesmo. Ah. Isso aí. E aí, André, esse é o culpado? Tudo aqui, ó. Olha aí, pessoal, o danadinho. Ele é responsável por controlar a pressão de combustível que vai para os bicos. Hoje, a maioria dos carros, esse componente aqui fica dentro do tanque, pessoal. Fica ali no conjunto da bomba. Mas aqui no caso do Vectra aqui, fica na flauta. Eu acho melhor para dar manutenção e para identificar problema, fica mais fácil, né? Mais tranquilo aí de resolver. É isso aí, vamos pedir um novo lá na Karma Pack. Provavelmente a gente vai pegar da DS e vai resolver esse probleminha aí. E o Samuca aqui tá só nas fotinhas. Aí, galera, Civicão aqui do Yuri, fazendo regulagem de válvulas. É aquele Civic branco que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo. E o motor tá limpinho por dentro, né, Samuel? Zero. Só um leve verniz, pessoal, tá vendo? A coloração já tá mudando, né? Mas mantendo a troca de óleo de 6 em 6 meses certinho aqui.
não dá novidade. Isso aí não passa ou até melhora. Esse coxinho aqui parece que é novo, né, Simão? Limitador de torque superior. Aparente, né? Esse aqui. É. Parece uma marca de chave, então. Eu nunca troquei um coxinho desse, né? Esse é bem difícil dar problema. Detalhe do freio aí novinho, pessoal. Viscos, Fremax, pastilha Cobrex. É o conjunto aí que hoje nos dá menos dor de cabeça. Ó, galera, aqui no Vectra do Thiago, a gente também vai trocar o líquido de arrefecimento e fazer uma limpeza, tá? Por quê? É, o sistema tava ok direitinho, só que aí vazou no ar quente, né, Thiago? Vazou no ar quente. Vazou no radiador do ar quente, fica dentro do carro. Aí o profissional lá, ele acabou colocando outra marca de aditivo, e a gente pode notar que já começou a dar uma reação química, né, Adler? Você viu aqui, ó? Como já começou a mudar a coloração do reservatório, cara? Não é uma coloração de ferrugem, é uma coloração tipo de reação química, tipo de corante. Então já vamos limpar o sistema de arrefecimento, para isso aí não se agravar, que isso sim, a médio prazo aí traz muitos problemas, né? Então vamos limpar o sistema de novo, colocar um aditivo correto aí, na proporção correta, para isso aqui não se agravar. Da hora, cara. Da hora, cara. A seta original dele é onde? Oi? A original dele. É aqui embaixo mesmo? Acho... É, era aqui mesmo. É, aqui mesmo. Cara, eu nunca tinha reparado Nem isso. Eu. Nunca tinha reparado que o Bora tinha seta aqui embaixo, cara. É, galera, esse Bora aí, ó, do Ricardo, cliente nosso já, cliente da casa. É... E pensa num carro zero, pessoal. Todos os carros que o Ricardo tem, né, ou teve, é tudo nesse estado aí, ó. Carros um pouco mais antigos. Carros um pouco mais antigos. Porém, muito conservados. Muito conservados mesmo. E é assim também os carros do Thiago. E aí, Thiago? Falando pra galera aqui, todos os carros que você tem, tudo carro zero conservado, cara. É isso aí. Estamos trazendo aí pra manter assim. É isso aí, galera. Ó, esse aqui é o Vectra dele. Mostrei pra vocês agora há pouco, mas deixa eu dar um giro nesse carro aqui pra vocês verem. Ó. Deixa ele parar de balançar, né? Dá uma olhada aqui, Vectra zero, pessoal. Vectra 99, bem conservado. Eu já tive um 97, pessoal. Eu amava aquele carro. Acabei tendo que vender ele pra comprar aí o meu primeiro scanner profissional. Inclusive, eu torrei ele. Na época, o carro valia 11 mil, eu vendi por 7, meio que no desespero. Tá aí, ó. Zerado, zerado. Ele teve um Corsinha. O Corsa era azul ou vinho, cara? Eu sempre confundo. Verde, né? É. Nenhuma das duas, né? Mas tá no canal. Tá no canal. Corsinha verde também, pessoal. Bem conservado. Show de bola, cara. Ô, Thiago, e se o pessoal quiser ver o vídeo do Corsa, tá no canal, cara? Tá no canal, só pessoal. Clicar onde? Quem quiser, clica aqui, ó. É isso aí, galera. Clica aí no card que tá aparecendo aí em cima. Descolou? Eita, pegou na unha. Nossa, dá pra fazer o churrasco já no final de semana, hein, Simão? Como sempre, né, cara? As partidas frias não tem jeito. Aí é a hora que o cliente vai usar álcool. Sim, tem uns pior. É a hora que o cliente vai usar álcool e fala: ô, Rony, o carro não tá querendo pegar aqui, cara. É por conta disso aí, pessoal. A gasolina não consegue passar ali no injetor de partida frio. O Vinícius tá montando aqui, pessoal, mais uma prateleira. Porque logo mais a gente vai ter na oficina aí um serviço de troca de óleo rápido, né? Aqueles clientes que já fizeram revisão, ou até mesmo os que nunca fizeram revisão com a gente aqui, mas quiser encostar o carro para trocar o óleo, mesmo sem ter agendado, pode vir que a gente vai logo mais preparar um espacinho ali, um cantinho, tipo um box rápido, para poder estar fazendo esse serviço. Furo aqui é o bilongo, né? É, você tem que. Primeiro você regula. Eu gosto de regular primeiro esse de baixo, depois da lateral. Ah, entendi, cara. Show. Precisão e capricho na montagem de prateleiras. É isso aí. Lucas falou que já dava pra trabalhar na casa de Bahia. Dá. Mas acho que eu mudei lá, mano, de passo aqui a gasolina. Vê, ó. Olha como tá essas mangueiras aqui. Verdade. Intrincado e tá com marca de vazamento, cara. É, então, tem enche e vaza.
As duas mangueiras? As duas. Tipo do Corsa lá, né? A de respiro e a de entrada principal aqui do combustível. E eu vou te falar, essas mangueiras aí, mosca branca, de olho azul e batom, viu? É, eu tava falando. Difícil de achar, cara. Mas vamos ver, já vamos começar a cotar aí. O combustível tá vazando. Tá vazando? É. Puta, verdade. É mesmo, hein? É novo, né, cara? Troquei. A gente nunca trocou aqui, não. Né? É, isso é até estranho que a gente não usa cofato também. Não, já veio. Mas ele tem cara de ser novo, tá vendo? Pela aparência, né? O adesivinho inteiro a e tudo. A nota tá no porta-luva do ano que ele trocou. É. Agora eu não sei quando, mano. Mas não faz muito tempo, né? Cara, eu peguei assim já, né? Agora eu não sei quanto tempo faz, eu não lembro. Precisa ver a nota lá. Faz quanto tempo que você tá com o carro já? Faz uns 2 anos. É, deve fazer uns 2 anos e meio, 3 anos que foi trocado esse amortecedor. Ele tá muito limpinho, mas tá vazando já. Esse lado aí também era, né? Vazou já era, né? Vazou já era. Já tá com diferença de pressão. Aparentemente, não. Sequinho, né? Sequinho. Aqui já dá pra ver claramente que... É, tá vendo ali, ó. Aqui, ó. Perna aqui, ó. É, ó. Será que não é água não isso aí, cara? Ilumina lá, André. Acho que não, né? Mas da onde vai entrar água aí? Sei lá, uns ventos noroeste junto com chuva. Não, deve estar vazando mesmo. É óleo mesmo. É, Thiago. Melhor parar de olhar o carro por baixo, hein, velho. Ó, o abafador traseiro também, você viu? Tá querendo furar já. Isso é o nosso combustível. Aqui, ó. É. Falando em combustíveis. Melhor aqui já furou. Melhor nem comentar. Ah, você tá foda, desculpa, velho. Não sabia que você tava filmando. Eu meti a mão no meio da lente. Não, não dá nada não, pô. Acho que é. Ó, aqui já furou. Tempo real. Ó, verdade. Ó, aqui, aqui. Esquema é você pôr um difusor aqui igual do Bora. É, ali. Pode crer. Fica gostosinho o rompo, hein? Mano, e o bom é que cara esse negócio aí? Cara, eu. Deve ser um instalado, tudo deve ser uns R$600. Por aí. É pra gostosinho, mano. O bom é que você não fica limitado. Há um carro só silencioso barulhento. Original ou só barulhento, né? Que é ruim às vezes pra viajar e tal. Você enjoou de um, coloca o outro. Esse pneuzado é novo aqui, hein, Thiago? É, já veio assim. Já veio assim já, né? É. Bridgestone. Primeiras... 16ª semana de 2019. Uma nova tendência aí, cara. Aí, pessoal, o Thiago tá elogiando aqui o suporte nosso aqui do elevador. Nossa, não, isso aqui é coisa do Lucas, viu? Isso aqui é coisa do recém-chegado aí, ó. É isso aí, pessoal. Não deu tempo da gente instalar os ventiladores ainda. Inclusive, depois eu vou fazer um vídeo da nossa ideia aqui de climatização. Aí o Lucas adaptou aí pra tá jogando um ventinho durante o dia, porque aqui faz calor com força, viu? Tem o calor dos motores dos carros, tem o telhado que é Brasilite antigo, né? Não tem muitas saídas de ar, então aqui é bem quente. Aí galera, pra quem não sabe, aqui no Vectra, isso que o Adrian fez, ó, colocar um papelão aqui, é porque quando você tira o filtro de óleo aqui desses motores F2, o óleo cai bem em cima da bucha da bandeja, tá vendo? A bucha da bandeja tá aqui, ó. Então ele coloca esse papelão aqui pra desviar o fluxo do óleo pra não cair em cima das... buchas de borracha e estragar a suspensão. E os bicos desse Civicão aí? Bom todo? Tá bom, tá. É. Os piores não. E as peneirinhas? É. Erradas, parece só uma peneira de. É, parece. De bico Bosch, né? Colocaram diferente. É. Já fizeram a revisão. Mas a peneira já estava começando a se dissolver já. DS1160 é o regulador de pressão que vai resolver ali o problema do Vectra. E aproveitar para fazer um merchan aqui, mas um merchan que vai valer muito a pena e vai ajudar vocês. Vocês que não têm onde comprar a peça da DS, pessoal, DS, Iguaçu e algumas outras marcas, que às vezes é um pouquinho mais difícil de encontrar em autopeças comum, tem a Karmapec distribuidora, tá? Você que é daqui de São Paulo, procura aí Karmapec, é com K. Procura eles aí, chama eles no WhatsApp, que os caras são muito gente boa. Tem um preço excelente, tá? E tem praticamente toda a linha da DS aí, Iguaçu e tudo mais.
Thiago já foi embora com o Vectra. Inclusive, Thiago, obrigado pela confiança de sempre, cara, pela parceria e pela amizade. Resolveu, tá, pessoal? Era só o regulador de pressão ali da flauta de combustível. Então esse é o famoso Brian. O famoso Brian. É. Mas ele tinha outro nome antes, hein? É. Então, eu sei o outro nome, eu sei. Tentem adivinhar, pessoal, o antigo nome desse carro. Vou dar uma dica. É uma fruta. Né? É uma fruta e é uma fruta que tá em um ditado popular, né? Tá. Tá em um ditado popular. Aí, galera. Honda Civic do Lucas aqui. Nosso novo mecânico, né? Que ano que ele é, Lucas? É 9.3, pessoal. Um modelinho aí bem cobiçado pela galera aí que gosta de tunar carro, turbinar. Inclusive, logo mais, pendurar um caracol, né? Tá aí, pessoal. O Lucas pegou esse carro recentemente, tá? Ele tá arrumando ele todo. Tem algumas coisinhas que ele quer fazer, alguns upgrades. E pensa num carro gostoso de andar, pessoal. Eu já andei nesse carro, né? Já dirigi, já andei no passageiro também. É um carro bem macio. Show de bola. É um carro bom. Tá? Piadinha ruim, né, cara? É isso aí. Hoje só Honda na oficina, pessoal. Civic, Civic. Outro Civic aqui no elevador. Civic do Yuri, né? E aqui um Honda Fit, que a gente fez um vídeo só dele aí da revisão. Logo mais sai no canal ou já saiu. Beleza? É isso aí. Vamos finalizar aqui a nossa semana. E é mais um vídeo que vai chegar ao final, galera. Espero que vocês tenham gostado. Como sempre, dúvidas, críticas, sugestões, deixa aqui embaixo nos comentários que eu leio todos. Pelo menos no primeiro mês aí que o vídeo sai, né? O YouTube notifica pra mim todos os comentários. E é isso aí. É, se você não é inscrito no canal ainda e curte mecânica, se inscreve. Tenho certeza que você vai gostar do conteúdo. Deixa o sininho ativado também para você ser notificado de todo vídeo novo. De todo vídeo novo que a gente postar. E obrigado aos clientes aí pela confiança no nosso trabalho. Obrigado a vocês também aí que acompanharam mais um vídeo até o final, né? Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Valeu!